Garçom, fecha a nossa e aproveita pra trazer a sobremesa. Mas essa é na faixa, beleza? Meu amigo, na faixa, só na Coupe. Promoção Coupe na faixa. Faça suas compras na Coupe e concorra a um ano de compras grátis. Aproveite essas ofertas. Cerveja Brahma Chopp lata 1,5. Açúcar Caravelas 1 kg 85 centavos. Sorvete Nestlé Sabores 9,95. Um ano de compras na faixa, só na Coupe. Participe. Muito mais que preço baixo. Coupe.